tag e o show começa. A emoção é muito grande, né? Tá podendo fazer parte da família Shimano, tá dando um apoio neutro para todos os atletas. E estamos aqui para encarar o Brasil Ride Warm Up. Expectativa de finalizar, essa é a nossa expectativa, porque vai ser duro, vai doer, fazer uma superação desde a chegada, né? A nossa missão hoje é o ao vivo, né? Bom, ao vivo lá no percurso do prólogo, agora a prova do warm up vai ser mais complicada, os pontos estratégicos não tem sinal, mas somos sniper, né, meu? Pra gente não tem problema, missão dada é missão cumprida. Agora, aos poucos, a vida vai voltando ao normal com viagens, já consigo fazer muita coisa sozinho. Hoje eu vim só acompanhar minha namorada aqui, Renata Espíndola. Eu que estive aqui nesse evento ano passado, consegui vencer ele. E esse ano eu vim só dar uma força para ele aqui. O ano passado, graças a Deus, eu fui bem e queria repetir o resultado. Mas vamos ver, ansiosa. Volto o mais rápido possível, mais rápido que a vez da queda. Se Deus quiser, terminar inteiro essa vez. Espero que seja uma boa prova, que não aconteça nenhum imprevisto com tombo, furo. Que Deus abençoe e eu faça uma boa prova, chegando numa boa colocação. Bom, hoje deu pra colocar o pé, amanhã e depois é administrar, né? Senão a gente não completa a prova. Prova muito difícil. Melhor sempre um pneu na certeza que tá cheio do que largar um tubeless meio vazio. Bom dia, cafezinho da manhã. Vamos ver como é que tá as perninhas hoje no estradão. Isso aí, boa prova pra gente aí. Ah, o coração tá mil. Não tem o que falar. Dura, mora. Cadê força? Por enquanto estamos falando, né? Vamos ver daqui a pouco. Quebrou dois raios. Entrou um toco aqui. Melhor até agora. E hoje é dia de acelerar em tudo que tiver para acelerar. Hoje é dia de sobreviver. Ó, hoje é molezinha. A gente vai estar indo até Pardinho. A gente vai descer Pical, subir Paulete, desce Morro Azul, sobe Santo Antônio. Aí a gente desce Drauzio, sobe Figueira. Aí desce o Japonês, sobe a Indiana. Vira a esquerda na base de Nuvem. Desce o Fioreto, sobe a Bocaina. Aí já era, só chegar em casa, só descansar.
participei de várias provas, mas hoje foi um negócio atípico, viu? A gente tava bem na classificação e tal, mas aí, né, prova é prova. Quebra, fura, acontece de tudo. Falei com o Mário Roma que ano que vem ele vai ter que ir participar pelo menos do último dia, pra ver o quanto é bom esse sofrimento dele aqui. Cara, foi muito legal. O maior desafio que eu já fiz, 7 horas e 45 de pedal. Valeu, Rodrigo. Esse aí foi o Brasil Rádio Armap 2018. Uma festa linda, uma festa maravilhosa. Um grande congresso mesmo do mountain bike. Logo mais, nos veremos nos dias 21 e 22 de julho, lá na Costa Rica, nos 24 horas. Nos vemos lá, hein? Que lindo, que bacana, que demais!